Explosão do passado. Que droga! Espionando sentientes vermelhos quando eu deveria estar escoltando a duquesa. Na mais alta luta real da temporada. Já sabemos. Você já falou isso umas 200 vezes. Cortem a conversa pelo rádio. Quartz pode estar em algum lugar. Eu não entendo. A Sage nos mandou em uma missão secreta no mundo dos sentientes vermelhos. Mas não quer dizer qual é a missão. É importante que atinjam as coordenadas que eu forneci precisamente às 8 horas. Tudo bem, alvo localizado. Estamos quase lá, Sage. Agora nos conte o que a gente... O que a gente está fazendo aqui? É complicado. Eu vou explicar futuramente. Como ousam invadir o nosso planeta? Sejam firmes. Confio no futuro. Não temos tempo para isso. Vamos, vamos, vamos! Exatamente 8 horas. O que devíamos estar vendo? O que é isso? Eu sinto como se os tivesse traído. Não teve escolha. O ciclo do tempo deve ser mantido. Mas o desafio que os aguarda pode ser assustador. Eu e você podemos relembrar o passado, mas não podemos prever o futuro. Azul, vermelho! Sempre que essas energias se juntam, alguma coisa estranha acontece. Entramos em uma zona estranha. É, muito estranho. Temos companhia. Finalmente conseguiu ir a uma grande luta, Stanford. É, mas somos os caçadores ou a caça? Gente, estamos presos bem no meio de uma competição. Guerreiros sentientes azuis? De onde eles vieram? De cerca de 1 milhão de anos atrás. De acordo com a cultura sentient, sentientes vermelhos e azuis costumavam acertar suas diferenças através desse tipo de competição. Caraca! Quer dizer que isso é uma lembrança do que já aconteceu? Batemos em rochas que foram infundidas com energia de dupla hélice. E reagiram com os chips dos sentientes em nossos veículos para criar um portal do tempo quântico. Isso não é óbvio? O que é óbvio é que os vermelhos estão vencendo. Bert, não devíamos entrar nessa luta? Veja lá o que tem acontecido. Acho que já acabou. Muito bem, guerreiros vermelhos. O triunfo de vocês sobre os azuis será lembrado por muito tempo. Raitos? 1 milhão de anos mais jovem. E bem mais feio do que nunca. Eu devo protestar. Esses intrusos criaram uma distração que pode ter mudado o resultado da competição. Sage? E com certeza ela não sabe quem nós somos. Eu entendo a sua frustração, irmã. A derrota tem um gosto amargo. Mas a batalha foi vencida de maneira justa. Guardião dos Jogos, solicito um parecer oficial. Raucus! O quê?
O código diz que qualquer competição interrompida por força externa está anulada. E deve ser repetida. Se é uma nova disputa que vocês querem, então é uma nova disputa que terão. Se ao menos tivesse guerreiros suficientes. Que pena. Mas ela tem. Nós. Se isso é o melhor que você tem, a batalha certamente será curta. Seja lá quem eles forem, os azuis agradecem um gesto nobre. Vermelhos e azuis, preparem-se para a batalha. Raucus, o que está acontecendo? Você não sabe quem somos nós? Silêncio. Vocês podem ouvir, não falar. Cara, assim que chegaram, eu senti o equilíbrio do multiverso mudar. Não gosto de mudanças. E nós não gostamos de estar aqui. Silêncio. A presença de vocês alterou o destino. Desfaçam o que fizeram ou sofrerão as consequências. Ele está certo. De acordo com esta linha do tempo, se não tivéssemos aparecido, os azuis teriam vencido a competição. E conhecendo Kratos, ele teria ficado uma fera. Eu consegui acessar um datalog histórico. Na primeira vez que Kratos revelou sua verdadeira natureza a Sage. Magma fundido? Isso é impressionante. Isso fez a Sage entrar em ação, atacar primeiro e congelar os sentientes vermelhos. O que está acontecendo? O efeito de alterar o presente. Nós acabamos de mudar o futuro. Legal. O negócio é o seguinte. Temos que derrotar tão bem o pessoal do Kratos a ponto de deixá-lo sem ação, bem na frente da Sage. E se perdermos, não haverá futuro para retornar. Típico. Guardião dos Jogos, meus guerreiros de elite estão prontos para conclamar a vitória. Começou o jogo! Só há uma nova regra nesse jogo, que é fazer o sangue do Kratos ferver! E aí, quer continuar? Sofremos alguns golpes, mas derrotamos eles. Conseguimos!
O Kratos está perdendo o controle. Bem, irmão, parece que os campeões misteriosos dos azuis marcaram uma vitória decisiva. Sim, irmã. E eu parabenizo você por vencer o primeiro round. Mas de acordo com o código, a batalha continua enquanto tivermos guerreiros. E eu tenho muitos. Ele está falando sério? Ai, caramba! Achei que esse som desumano e horrível era familiar. Pessoal, relatório da situação. Eu perdi o reverso. Sorte sua, porque eu perdi tudo. Ah, que legal. Os meus freios já eram. Mas quem precisa deles? Eu vou para cima. Tu, cuidado com os cachorrinhos perdidos. Reagrupar! Vou tentar mantê-los longe. Se os seus campeões tiverem cérebro, se renderão antes de morrer. Eles parecem lutar muito com o coração, meu irmão. Eles são tolos! Ou talvez sejam heróis. Nossa única esperança é a fusão, Pet. Rápido, antes que o Saber se funda com essa coisa de mandíbulas enormes! Aqui, ó! Toma um rolinho de jornal Sonic pra você, cachorrinho inteiro! Agora vamos dar a eles um pouco de Shockblade. Tess? Presente e pronto para fusão. Unir e destruir! Como fizeram isso? Eu não sei. Ativando o pulso eletromagnético. O processo de fusão está se desgastando. Ainda não. Ainda não. Se esse é o melhor dos vermelhos, talvez devessem se unir aos guerreiros azuis. Eu acho que finalmente ele ficou nervoso. Podemos ter vencido a batalha, mas acabamos de perder o Splitwire. Parece que nossa equipe inteira está destruída, Bert. É, o Saber ainda consegue lutar. Acho que é hora de insultar um pouquinho o Kratos. Eu aclamo a vitória para os azuis! Não deve acabar nada! Até a batalha final ter acabado. Mas até lá, nobre gladiador, em nome de todos os sentientes azuis, eu aplaudo seus esforços. Eu sou Bert William. E solicito uma audiência particular com você. Está dentro das regras da arena. Você tem algum tempo antes do seu próximo desafio. Vá. Isso pode ser difícil de aceitar, mas eu sei sobre as suas experiências com os cristais de dupla hélice. Continue. É o seguinte, se eu vencer ou perder, você deve estar preparada para entrar em ação contra o seu irmão. O futuro dos Sentientes Azuis depende disso. Eu e meu irmão temos as nossas diferenças, mas ele nunca faria mal a mim ou ao meu povo. Mas ele vai fazer. Quem é você para falar isso? Eu sou seu amigo, Sage. Ou eu serei, no futuro. Você tem lutado bravamente,
Por isso eu lhe devo o direito de falar, mas... Olhe os nossos uniformes, os carros que dirigimos. Você os criou, ou irá criar. Isso é impossível. Os seres sentientes não acreditam em viagem no tempo. Como eu saberia que os seus cristais estão escondidos nas rochas, no centro da arena? O poder deles nos trouxe até aqui e vai nos levar de volta. Contanto que você acredite no que eu estou dizendo. Guerreiros, apresente-se na arena agora. Seu oponente o aguarda. Quase não pode conter a ira dele por muito tempo. Sage, acredite, quando você o vir, saberá que está na hora de entrar em ação. Então, com quantos carros podemos contar? Contando com o seu? Um. Sinto muito, estamos fazendo o melhor que podemos, mas levamos muitos golpes. Então eu acho que é comigo, pessoal. Fiquem prontos para o momento do salto. E aí, você contou para Sage? Contei sim. É muito para entender. Só temos que dar um pouco de tempo a ela. Ah, Betty. Parece que o tempo se esgotou. Eu posso garantir, intruso. Esta será a sua batalha final! Você é meu! Cuidado, Bert. Esse não é o mesmo Kratos com quem lutamos no futuro. Ele é mais jovem, mais impulsivo, mais difícil de prever. Eu tô prevendo que o veículo dele vai sofrer alguns arranhões também. O quê? Eu sabia que o Kratos teria alguma coisa na manga. Sai daí, Bert! Qual é o plano? Todo mundo pra lá! Vamos entrar nessa! Retorne aos seus veículos! Não podem entrar nessa batalha! O quê? Então faça alguma coisa sobre o Kratos. É óbvio que ele tá trapaceando. Vocês veem o jogo como querem. Como sou o guardião dos jogos, vejo muito melhor. Consertem seus veículos. Vamos acabar com isso! Depressa! Renda-se! Nunca! Não há misericórdia do Kratos, nem para mim e nem para o seu povo. Bert, não conseguiremos deixar nossos carros bons para lutar e ajudar. Então só os leve para os cristais de Hadron. Eu vou dar um jeitinho na história. Estou envaidecido com a adulação de vocês. E tenho poderes para conduzir nossa orgulhosa competição às grandes vitórias. Não acabou ainda, seu grande saco de ar quente. Você está pensando que vai me humilhar no meu momento de triunfo? Vou gostar disso. Aparentemente, o jovem Kratos é muito mais forte e rápido que o Bert. Mas não mais esperto. Saca só pra onde o Bert está levando ele. Você não sabe mesmo quando desistir, não é? Não, mas eu sei quando pular. Sentientes azuis traidores! Como ousam mandar essas criaturas para lutar por sua raça miserável? Eu deveria ter acabado com vocês há muito tempo! Então é verdade. Belo movimento. A gente vê depois.
te vejo do outro lado. Eu declaro esta partida encerrada. Mas... eu venci! Só o tempo ia dizer. A maneira como eles desapareceram. Estranhamente familiares as criaturas com as quais lutei eras atrás. Mas eles não podem ser os mesmos. Humanos não são criaturas com energia eterna. Aê! Ainda bem, conseguimos. Vocês estão bem? Vert? Kratos! Atrás deles! Era posso mais, vejam-se! Para o portal da Terra! Vamos, vamos! É impressão minha ou parece que esse dia durou mais de 1 milhão de anos? Oh! Oh! Ah!